Aí galera, sou o Marlon Sandro, diretor da GDMA, patrocinado pela Stern, isso aí. Aqui é o meu companheiro Stern, José Carlos Polenguim. E vou mostrar uma posição para vocês aí do Stern TV. Então, a mesma pessoa está aqui, cai nessa posição aqui, de emborcada aqui, o cara querendo passar, tá? Então eu vou fazer o seguinte, na hora que ele vir ganhando aqui, ó, aqui na minha gola, eu vou segurar aqui no punho, ou aqui mesmo, até mesmo no kimono, tá? Passo, tiro meu joelho daqui, quebro o joelho pra dentro, empurro o braço dele pra dentro aqui das minhas pernas, tá? Tiro essa outra perna de dentro, peso aqui no braço dele, seguro aqui, venho pra cá no outro, fechei, pego aqui e venho pra gola. Beleza? Valeu galera aí, pessoal aí da Stern TV aí. Muito obrigado aí, valeu.